Olá, eu sou um Zé Ninguém na concertina, mas gosto disto como muitos de vocês. Isto é bom para passar o tempo. A gente faz esquecer aquelas coisas que não são muito boas para nós. Eu uso a música para me escapar de escapamento destas coisas do presente que está a acontecer. Vou dar só umas. Vou-me hoje dar umas voltinhas. Voltas que a gente reconhece logo que é música do Minho, não é do outro lado, é do Minho. São mais dirigidas à música do Minho. Identificam a música, o jeito da música do Minho. Eu não sou especialista nisto, mas isto é a minha interpretação. Outra também tipo de pausa. Outra pausa melhor conhecida também na cara verde é esta. Há centenas de brincadeiras que a gente pode fazer na concertina, eu não sei algumas, os profissionais é que sabem tudo.